Olha, como o senhor tem muita gente, posso-lhe só pedir uma coisa e venho cá depois já buscar? Diga. Dois chouriços. Caseiros? Sim. E? E depois tem chouriço de cebola ou alguma coisa assim? Já não almoçava para não, Ana. Já não almoçava para não. Não, só tenho as moiras. Moiras, ok. Então dois chouriços de... caseiros e duas moiras. E três moiras. Ok. Tá? Tá, eu passo já. Está bem, está bem. Obrigado. Até já.